Olá, pessoal. Eu estou aqui para ensinar, para mostrar uma técnica para vocês verem. Eu vou começar com uma toalhinha de ponto cruz. Vou fazer uma florzinha. Esse trabalho dá para bordar em toalhinhas, em roupas, bolsa, em várias coisas para o uso, né, do dia a dia. Então, eu vou começar aqui. Eu vou usar três cores de linhas. Rubi. Uma laranja para fazer o miolinho, a vermelha para fazer as pétalas e a verde para fazer as folhas. Vou usar também uma agulha de bordar e uma tesoura. E um bastidor. Agora eu vou fazer a pétala. Esse trabalho aqui dá para fazer em várias peças, em roupas, toalhas, em tudo que é bolsa, em tudo que vocês quiserem, dá para adaptar ela. Então, estou indo para a segunda pétala. Aí você vai só fazendo assim, aí depois você vem cruzando, que aí já faz o ponto cruz. Thank you.
terceira pétala. Esse trabalho aqui, você já tem muitos anos que eu, já tem quase 30 anos que eu trabalho com essa arte, né? Essas flores, a gente não só faz em toalhinha, a gente faz em todas as peças que você quiser, bolsas. Faço também naquele trabalho lá que adapta no trabalho que é o Ardange. Então, já. E é muito bom fazer isso daqui, distrai muito a mente da gente, muito. É um passatempo, né? Você pega para fazer, você esquece, até queima a panela. Porque você fica lá e quando vai ver, a panela já queimou. Então, ponto cruz é assim, você vai e depois você vai só cruzando. E aí já vai formando e vai passando para a outra. É super fácil, não é difícil. Então, gente, já terminei ali as pétalas, agora eu vou para as folhinhas. E aí o trabalho daqui a pouco já está finalizado. Aí você vai, é a mesma coisa da pétala, você vai, depois você vem só cruzando. Que você remata. Daí você corta. E começa a outra folhinha. É a mesma coisa da outra. Ele vai só cobrindo, ó, pra fazer a cruzinha. De novo. Corta. Agora eu vou retirar o bastidor. Está finalizada a toalhinha. Você pode colocar na sua bolsa e levar para qualquer lugar. Cadê as palmas?